acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite o Noie na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, contagiando o Brasil de alegria e luz, entra no ar mais um programa Aceite o Noie, o modo feliz de viver. Hoje o preletor Enio Masakihara recebe o preletor Cindy Takahashi e o preletor José Adalton de Oliveira. Eles ensinam como usar o poder da mente. A mente é uma força motriz e todas as coisas são movidas pela mente, direta ou indiretamente. No quadro de perguntas e respostas, o preletor Carlos Alberto da Silva, convidado do preletor Enio Masakihara, responde: como é possível perdoar alguém que pisou na bola feio com você? Para perdoar as pessoas, acho que a primeira coisa que a gente aprende na Aceite o Noie é que nunca o outro é responsável por aquilo que me acontece. Eu próprio sou responsável de tudo que me ocorre. É muita coisa boa em um só programa, não é? Então fique conosco. Desperte a natureza divina existente dentro de você e renove a fé em viver uma vida alegre e saudável com a coleção A Verdade, composta por 10 volumes, além de um volume suplementar. A coleção A Verdade traz o ensinamento básico da Aceite o Noie de forma didática e de fácil entendimento, com volumes que introduzem a teoria e a prática, como por exemplo a meditação Shinsokan. Adquira a coleção A Verdade ligando para 0800-770-2600 ou para 0-11-5074-4180 de telefone celular. Acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte as condições de parcelamento e como obter uma linda caixa exclusiva. Tenha sempre em mãos explicações sobre vida cotidiana, despertar espiritual, relação entre ciência e religião, além de um volume dedicado inteiramente às mulheres e outro aos jovens. Adquira a coleção A Verdade e receba em sua casa mensagens que lhe trarão vitalidade e paz espiritual. Desenvolva sua capacidade infinita com a coleção A Verdade. O preletor Enio Masakihara recebe o preletor Cindy Takahashi, o preletor José Adalton de Oliveira, para uma série de dicas a respeito de como podemos usar o poder da mente. Acompanhe. Muito obrigado para você e para todo o Brasil. O programa Aceite o Noie, trazendo todas as ferramentas para você ser mais feliz. E aqui no livro A Verdade, volume 2, consta assim: a mente é uma força motriz e todas as coisas são movidas pela mente, direta ou indiretamente. E para falar sobre esse assunto, como a mente nossa influencia nosso destino, como ela manda a felicidade embora, como ela traz a felicidade, como manda a prosperidade, como ela traz a prosperidade, hoje aqui no programa, o professor Cindy Takahashi. Tudo bem, professor Cindy? Tudo bem, obrigado. Tudo beleza pura? Sim. Falei teu nome, hein, professor? Parabéns, né? Chique bala, hein? Prosperidade, né? Graças a Deus, né? E também o professor José Adalton. Tudo bem, Adalton? Tudo ótimo, Enio. Só alegria? Muito obrigado. Então, bom também, Adalton? Não, não está tão novo quanto o do Cindy, mas... Mandei lavar. Tá certo. Mas é interessante que muitas pessoas sabem usar muitos instrumentos, né, no seu dia a dia de trabalho, mas nem todas sabem usar corretamente a mente para fazer com a ferramenta um instrumento de felicidade e prosperidade. E o assunto hoje nosso é sobre mente. De que maneira, então, nós podemos utilizar a mente e ser feliz de verdade? Professor Cindy, de que maneira a nossa mente influencia no nosso destino? Bom, nós aprendemos na Aceite o Noie que tudo foi criado através da mente. Em primeiro lugar, Deus criou tudo através do poder da mente. E nós que somos filhos de Deus, criados pela vontade de Deus, segundo consta na Bíblia, fomos criados à imagem e semelhança de Deus.
Então, tudo aquilo que Deus possui, nós também temos condições de criar. Nós também temos condições de agir exatamente como Deus está agindo. Então, nós criamos tudo através do poder da mente. E se nós, na Seichonoye, aprendemos que existem as leis mentais. E se nós utilizarmos corretamente essas leis mentais, então, através dessas leis mentais, nós estaremos criando ou um destino feliz ou um destino infeliz, de acordo com a sua própria mente. Isso é o que nos ensina a Seichonoye. Adalto, o professor Cindy falou agora que através da luz da mente podemos fazer um destino nosso ser feliz ou infeliz. Quais são as atitudes mentais que uma pessoa tem para atrair infelicidades? E claro, quais são as atitudes mentais que traz a felicidade? Sim. Na verdade... Vamos falar as ruins primeiro. As principais aí que o povo... É duro lembrar algumas, porque na verdade eu costumo concentrar mais a mente nas coisas boas. Isso, né? Mas dá um... Na verdade, uma pausa assim, aí hoje. A pessoa tem uma atitude mental de reclamar, por exemplo. Reclama da falta de dinheiro, reclama do governo. Reclama do cônjuge dentro de casa. Então, não, isso é uma aí, não, atitude... Isso aí ninguém reclama, não. Não, mas... Isso é invenção, imagina. Mas, na verdade, a pessoa tem uma atitude mental errada diante da vida e das coisas. Uma atitude Essas atitudes de que reclama sempre atrai infelicidade. Atrai para a pessoa infelicidade. Uma outra atitude mental, uma atitude de ingratidão. Pessoa não grata, uma pessoa que não é grata às coisas. Apesar de ela ter recebido... muitas coisas, né? Então, a começar pelo próprio corpo, né? A pessoa, às vezes, ela está reclamando que ela está doente, às vezes está em casa, está passando por uma dificuldade. Então, ela fica reclamando, só concentrando a sua mente, como o professor Cindy acabou de falar. Né? Nessa hora, então, professor Cindy, não pode ficar pensando no estômago que está doente. Pensa na bexiga, então. Na verdade, a pessoa está com um problema somente no estômago. Esquece que tem fígado, tem coração, tem os pulmões, tem todo o restante do corpo saudável, em perfeitas condições. Só que esquece de agradecer por tudo isso aí e ficar apegado só no estômago. Então, o problema do estômago começa a se agravar cada vez mais. Ao invés de pensar no estômago que está doente, por que não agradecer a cabeça, aos olhos, aos ouvidos, coração, pulmões, que estão trabalhando de forma perfeita? E aí o estômago também melhora. Sim, porque esqueceu de reclamar do estômago. E a lei mental que rege, até o mestre fala no volume 2... É isso, a lei mental que atrai agora as coisas boas, né? Que repete, não, só a lei mental ela vale para os dois lados, né? E nesse caso aqui, tem uma lei que diz assim, ó. Segundo a lei da mente, é o volume 2 da coleção A Verdade da Vida, né? Nesse livro ele diz assim, segundo a lei da mente, reconhecer algo mentalmente é a primeira condição para que esse algo passe a existir. Então, se a pessoa reconhece, como o professor Cindy falou, as partes boas e concentra a mente nas partes boas, então vai agir a saúde, vai brotar a força vital que está alojada no interior da própria pessoa. Ok, agora há pouco você disse as atitudes mentais que provocam aí a pobreza, por exemplo, você citou a ingratidão e algumas coisas práticas, atitudes mentais que atraem coisas boas. É uma atitude mental que atrai coisa boa é exatamente agradecer. Então, a mente grata, a mente repleta de gratidão a todas as coisas que nós já recebemos, faz com que, através da força da mente, vamos atrair coisas boas. Uma outra lei que é fundamental e que se diz a lei áurea da provisão infinita, que consta aqui no livro A Prosperidade Está na Mente, neste livro aqui, o professor Katsumi Tokorrisa diz que é a lei dá e receberás. Então, promover a circulação. Então, é aquela atitude mental que solta, não aquela atitude mental que prende, né? Porque tem muitas pessoas que não abrem a mão por nada, né? Fica segurando ali o tempo todo. E essa atitude mental de não abrir, não soltar, faz com que a riqueza não circule, né? Causa prisão no ventre. Quando fala em a mente, na verdade... Essa mente, ela divide em algumas camadas, em algumas partes. Sim. Entre nós mesmos, há um conflito entre as nossas mentes. Tem uma mente que quer, mas tem uma outra... Ao mesmo tempo, tem uma mente que rejeita. Sim. Como que é essas mentes aí, por exemplo, do consciente que eu quero, mas do subconsciente que fala, você não merece?
Nós aprendemos através da psicologia que nós temos a mente consciente, que é a mente que está acompanhando o nosso dia a dia. Ou seja, é através dessa mente consciente que nós tomamos decisões. Nós pensamos, nós agimos em função dessa mente consciente. Agora, a mente, existe a outra mente que nós chamamos de mente subconsciente, que é a mente, na verdade, oculta. E essa mente oculta, que muitas vezes tem um grande peso, um grande valor, porque é justamente aquela parte que tem maior peso, maior força. E, por exemplo, a pessoa está doente. E muitas vezes essa pessoa que está doente está com vontade de se curar. Quem está com vontade de se curar é a mente consciente. Só que pode ser que lá no fundo do subconsciente existe aquele pensamento que diz: só que se eu me curar, eu tenho que ir trabalhar. E se eu for trabalhar, eu preciso estar encarando aquele meu chefe que é chato, aquele chefe que é bastante carrancudo, não fui com a cara dele e não gostaria de estar trabalhando junto com aquele chefe. Quando existe esse tipo de mente, esse tipo de pensamento dentro da mente subconsciente, então o subconsciente vai trabalhar no sentido de evitar que a pessoa se cure. Pelo que você explicou, o subconsciente sempre ganha do consciente. É que o subconsciente tem uma força muito maior, porque... É mais forte que o consciente? Na verdade, tem um peso bem maior, que dizem que tem 95% do peso ou da força do total da mente. E o consciente tem só o peso de 5%. Então, fazendo brigar 5 contra 95, geralmente 95% acaba ganhando. Então, deve ter muitas pessoas aí espalhadas pelo mundo... Que o consciente quer felicidade, quer prosperar, quer um bom trabalho, mas o subconsciente tá lá dito assim: eu sou infeliz, eu não mereço. Exato. E como faz para mudar isso? Ou seja, tirar o eu não mereço para eu mereço, de que eu sou infeliz, eu sou feliz. Bom, na Seichonoye nós temos alguns tipos de atividades. Uma das práticas que nós recomendamos é a prática da meditação Shinshokan. É a prática meditativa que, através da qual nós mentalizamos e ficamos mentalizando durante aproximadamente 20, 30 minutos, dizendo que eu sou filho de Deus, eu sou perfeito, eu sou maravilhoso, eu tenho condições, eu tenho saúde. Todas essas coisas boas, maravilhosas, das condições características do filho de Deus. E isso é a meditação Shinshokan. E além dessa meditação Shinshokan, quando nós formos para os seminários de treinamento espiritual, principalmente nas academias, nós temos aquela prática denominada purificação da mente, que nada mais é do que extrair aquilo de negativo que está gravado dentro do subconsciente. Extraímos e colocamos tudo numa folha de papel e, através da leitura da Sutra Sagrada, então nós vamos queimando esses papéis. E aí, então, como foi extraído do subconsciente e foi colocado num papel, então, nesse momento, está extraindo do subconsciente e aí, então, acaba desaparecendo aquele pensamento que estava gravado. Mas isso não significa, na verdade, a pessoa que está lá em casa pode ficar pensando: mas como é que eu faço agora? Eu não posso ir num seminário, eu não posso, de repente, né? Eu não sei o que é o Shinshokan, né? Mas, na verdade... Olha o domingo da Sintonia, né? Em todos os grupos da Sintonia. Nós temos várias atividades que têm a prática da purificação da mente. Mas, independentemente disso, a Sintonia, ela nos ensina que o nosso destino, uma parte, ele é exercido pelo esforço próprio agora. Se a pessoa toma uma decisão agora. E no livro A Verdade da Vida, volume 7, que é o livro Vida Cotidiana, que tem o nosso modo de viver. Você viu o livro na casa dele? Ah, mas aí compra pelo... Não, eu só vou ler um trechinho aqui. Mas se ele quiser adquirir em casa, ele pode acessar o site da Seichonoye, que é perfeitamente possível adquirir o livro. Mas aqui tem um item, que é o capítulo 6 do livro, ele fala assim, ó. Isso é o Verdade, volume 7, né? É. E assunto do cotidiano. Cotidiano. Verdade da Vida. Verdade da Vida, volume 7. Diz assim: conquiste-o agora com toda a sua força. Agora é a sua hora. É agora ou nunca. Realize agora mesmo, com grande determinação, tudo que lhe cabe fazer neste momento. Realize agora, sem hesitar, tudo que acha possível executar.
Esse é o modo de viver da Seichonoye. Então, nosso modo de viver da Seichonoye, independentemente de existir a mente consciente, o subconsciente, se a pessoa mudar a mente, se a pessoa mudar de atitude e ela permanecer com essa mudança de atitude mental, ela vai influenciar, porque o nosso subconsciente, ele não tem apenas só coisas negativas que estão registradas, tem também as coisas positivas. E vai agir aí uma outra lei, que é a lei semelhante atrai semelhante. Então, se a pessoa age com alegria, ela vai o quê? Atrair situações de alegria. Se ela age com uma atitude de prosperidade, ela acaba atraindo uma atitude, situações que vão realizar a prosperidade na sua vida cada vez mais. Mas me interessou muito o negócio do consciente e subconsciente, aí onde o consciente quer, o subconsciente não quer. Eu acredito que esse é um conflito muito grande entre as pessoas aí que querem as coisas, mas não conseguem. A razão é que o subconsciente não aceita aquilo que o consciente está pedindo. Então, eu quero comprar um carro, mas o subconsciente fala lá, você é pobre, cara, você não tem dinheiro, como é comprar um carro? Sei lá. Você é um duro. Você é um duro. Então, há um conflito entre o querer do dia a dia e o não poder, porque a mente diz que você não pode. Então, dentro dessa linha, professor, como que nós podemos, então, a partir de agora, começar a mudar radicalmente a minha maneira de pensar, de agir, de falar, para tirar todas essas coisas de uma vez por todas e daqui para frente ser o dono do nosso destino? Porque até então, parece que a gente é dono, mas a gente não é dono, modo de dizer. Porque o dono é a mente que quer, mas o subconsciente que é o dono, na verdade, porque a gente vai agindo de acordo com o subconsciente. Então, tem as práticas que foi citada agora, da purificação da mente, da leitura das obras sagradas, da meditação Shinsokan, enfim, tem uma série de coisas que dá para fazer. Mas assim, sabe, olha, uma coisa que eu posso fazer a partir de agora, por exemplo, que eu estou em casa, no sofá, desesperado, o que eu faço agora? Eu levanto e dou um salto mortal? Como que é? Bom, dar salto mortal é fácil, né? Mas tem coisa mais fácil ainda. É só ficar mentalizando. Eu sou rico, eu sou próspero, eu sou maravilhoso. Eu sou rico, eu sou próspero, eu sou maravilhoso. Essa dica eu já gostei. Através dessas palavras que eu vou gravando constantemente dentro da minha mente, na verdade, eu vou gravando essas palavras dentro do subconsciente. E outra coisa também, nós não podemos esquecer de agradecer por todas as coisas. Já estivemos dizendo sobre o sentimento de gratidão. A pessoa esquece que tem todas as partes positivas, partes boas, e está reclamando só das coisas negativas. Se a pessoa pensar que tem todas as coisas boas, já recebeu todas as coisas de Deus e começar a agradecer por todas essas coisas maravilhosas, na verdade, a pessoa acaba esquecendo essa carência. E quando esquece essa carência, na verdade, significa que a pessoa gravou essas palavras positivas, essas boas palavras dentro da sua mente, do seu subconsciente, e aí a coisa começa a aflorar também na vida. Eugênio, nessa linha que o professor colocou, no volume 8 da coleção A Verdade da Vida, que é também, acho que está aqui o volume 8, esse livro aí, né? Prática meditativa e tal. Então, esse livro aqui, ele fala sobre como harmonizar o consciente e o subconsciente. E nesse livro, essa mesma prática que o professor Cindy citou, que é de afirmar as palavras positivas, o mestre Masaharu Taniguchi, Dr. Masaharu Taniguchi, ele sugere que seja feita no momento em que a pessoa está acordando e no momento que ela está pegando no sono à noite. Então, aquele é o melhor momento de afirmar coisas boas, porque aí o consciente, ele ainda está meio dormindo, vamos dizer assim, né? E o subconsciente está agindo. Aceita mais fácil. Aceita mais fácil, né? Então, é só tomar cuidado quem é casado, porque às vezes começa a falar lá, eu sou rico, eu sou rico, eu sou rico. Se a esposa ouvir muito, né? Pode depois, no dia seguinte, tomar um pouco de cuidado. Mas afirmar, né? Pegando no sono, mesmo na hora que está acordando, afirmar essas coisas, porque o nosso subconsciente tem a característica de mente passiva. Ele aceita. Ele aceita aquilo que vem do subconsciente. Uma vez que ele aceitou aquilo que vem do consciente, ele vai executar, né? Então, o consciente, ele é a porta, né? A porta de entrada. Ele faz a seleção, é a mente ativa. E o subconsciente tem essa característica de mente passiva. A mente atrai algo semelhante com aquilo que ela tem na mente. Enfim, para tirar tudo o que está ruim aqui dentro, tirar e colocar coisa boa, o que eu vou fazer?
a partir de agora. O senhor já falou, deu vários exemplos, uma das coisas que o senhor citou agora também, eu sou rico, eu sou feliz, eu sou próspero, né? O senhor já citou isso. Alguma coisa prática que eu posso fazer junto à comunidade, junto aos meus familiares, junto, sei lá, aos parentes e essas coisas assim? Bom, nós não vivemos sozinhos aqui na sociedade. Nós estamos vivendo em sociedade, vivemos em coletividade. E quando nós estivermos trabalhando para ajudar os outros, na verdade, estaremos recebendo da mesma forma essa mesma ajuda, esse mesmo auxílio, nós estaremos também recebendo dos outros. E quando nós dermos a ajuda para outro, aquela outra pessoa que recebeu aquela ajuda vai ficar muito feliz e essa felicidade vai voltar para nós em forma também da mesma felicidade. Então, se nós estivermos trabalhando com esse tipo de sentimento, então nós estaremos ao mesmo tempo em que estivermos trabalhando dessa forma, nós também estaremos atraindo pessoas que têm esse mesmo tipo de pensamento, esse mesmo tipo de vibração, porque é através da vibração que nós vamos estar atraindo ou pessoas boas ou pessoas negativas. Então, se nós estivermos vibrando de forma positiva, nós vamos atrair essas pessoas também com vibração positiva e ao nosso redor vai estar presente somente pessoas maravilhosas, pessoas que têm esse tipo de vibração positiva e a nossa vida vai se tornar cada vez mais próxima. Encerrando então, tudo na nossa vida, ele é movido pela nossa mente. Nossa mente. 100% das 100%. Coisas. Se não está bom alguma coisa, é só mudar a mente. Exatamente. Muito obrigado. Vamos voltar a nossa mente, principalmente para Deus, né? Muito obrigado. Muito obrigado a você que assiste o programa da Sente Onê. Nosso muito obrigado aqui, carinhoso, ao professor José Adalto. Muito obrigado, carinho. Professor Cindy Takahashi. O nosso, muito obrigado. Muito obrigado. E a você que assiste o programa da Sente Onê, a você que dedica a Sente Onê, você que sempre está divulgando o programa da Sente Onê, o nosso muito, muito obrigado. Que seja muito feliz, que Deus te abençoe e até o nosso próximo programa. Muito obrigado. Depois dessa aula de como podemos ter os rumos das circunstâncias nas próprias mãos, vamos ao nosso momento de reflexão. Antes de pensar em ser elogiado por outrem, pense em ser elogiado por Deus. Muito obrigado. Dinamize sua capacidade. Aceite, Anaí, aprendemos que devemos nos harmonizar com todas as pessoas, coisas e fatos. Não é assim que a gente aprende? Mas e quando alguém fez algo que é difícil de engolir, como conseguir perdoar e ficar com um sentimento leve em relação a essa pessoa? É o que nos responde agora o preletor Carlos Alberto da Silva, convidado do preletor N. Masaki Hara, no quadro de Perguntas e Respostas. Muito obrigado, é a Sente Onê trazendo resposta para você de Rio Verde, de Itumbiara, Aparecida de Goiânia. Nosso muito obrigado pela audiência do povo todo de Goiás. Hoje aqui no quadro de perguntas e respostas, professor Carlos Alberto da Silva. Tudo bem, Carlos? Tudo ótimo. Obrigado por ter vindo. Muito obrigado, agradeço a oportunidade. Muito obrigado. Tudo em paz? Tudo em paz, tudo maravilhoso. Alguém já aprontou com você na vida ou não? Já? Bastante. E para alguém que vai, apronta assim, para perdoar as pessoas, como que faz? Para perdoar as pessoas, acho que a primeira coisa que a gente aprende na Sente Onê é que nunca o outro é responsável por aquilo que me acontece. Eu próprio sou responsável de tudo que me ocorre. Quando a gente pensa em perdoar alguém, a dificuldade fica quando eu penso que o outro é culpado. Mas na Sente Onê a gente vai aprendendo que uma lei mental fundamental chamada a semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Então quando a gente entende por esse lado, nós vamos entendendo que tudo aquilo que eu planto um dia eu tenho que colher. Então se alguém me magoou porque eu plantei isso na minha vida, foi isso? De alguma forma eu plantei. E se eu plantei, quando a pessoa, entre aspas, me aprontou alguma coisa comigo, me fez sofrer, eu tenho duas opções. Remoer aquele sentimento, aquela tristeza, eu tenho também a oportunidade de resolver definitivamente esta situação. Quando eu me coloco numa posição de vítima,
Então, eu preciso, de alguma forma, manter aquela dor para poder justificar que o meu sofrimento é devido a tal pessoa. Ou eu posso usar a minha liberdade de resolver essa situação agradecendo a pessoa que me deu a oportunidade de conquistar, de resgatar entre aspas, essa semeadura. A sementinha que plantou, nessa hora aí, então ela é jogada fora. É jogada fora. Agora, se eu não perdoo, aquela semente fica e a gente entra naquilo que chamamos de círculo vicioso do karma. Se você plantou um negócio ruim, melhor levar na cara logo. Melhor, acabar. Tem alguma oração para resolver isso? Na Sitchonay nós temos a oração aqui na meditação Shinsokan do perdão. É uma oração poderosa que ela começa dizendo... Esse é o folheto da meditação Shinsokan. Shinsokan. Okay. Então aqui ele diz, começa dizendo, eu te perdoei e você me perdoou. Mas eu e você somos um só perante Deus. Por exemplo, alguém te apronta com você a vida toda. Você já explicou o que é semente. Mas alguém te apronta, te trai, empresta dinheiro, não devolve. Mesmo assim, você tem que fazer oração de perdão para o outro. Mesmo assim, eu vou fazer oração de perdão para o outro, justamente por conta disso. Agora, guardar mágoa é terrível, porque esse sentimento vai fazer com que inúmeros acontecimentos infelizes acabem ocorrendo na vida da pessoa. Doenças, problema financeiro, e aí muda o personagem, mas continua acontecendo o mesmo enredo. Tá. Para quem está em casa agora nos assistindo, tem alguém também chateado, magoado aí, você podia ler a oração de perdão? Porque podemos acompanhar fazer de casa juntos também? Então, eu vou pedir para que quem está em casa, por favor, fique em posição de oração e faremos juntos a oração do perdão, que se encontra aqui na página 34. Eu lhe perdoei e você me perdoou. Eu e você somos um só perante Deus. Eu lhe agradeço e você me agradece. Obrigado, obrigado, obrigado. Não existe mais nenhum ressentimento entre nós. Oro sinceramente pela sua felicidade. Seja cada vez mais feliz. Não existe mais nenhum ressentimento entre nós. Oro sinceramente pela sua felicidade. Seja cada vez mais feliz. Deus lhe perdoa. Portanto, eu também o perdoo. Já perdoei todas as pessoas. E acolha todas elas com o amor de Deus. Da mesma forma, Deus me perdoa os erros e me acolhe com seu imenso amor. Obrigado, obrigado. Essa oração pode ser feita várias vezes? O ideal é que se faça, quanto maior a dor, maior a quantidade deve ser feita. A hora que sentiu que o coração está limpo, pode parar? Pode parar. Tá certo. Uma das maneiras da gente saber se eu perdoei ou não uma pessoa, porque muitas pessoas, geralmente elas dizem assim, eu não guardo mágoa. Se alguém me faz alguma coisa, logo eu esqueço. Então, não tenho mágoa de ninguém. Mas nessa oração também está dito que mesmo que a gente tenha esquecido superficialmente, aquilo continua guardado lá. Então, uma das maneiras de saber se eu tenho mágoa ou não, não significa esquecer o que me aconteceu, mas ao lembrar daquele acontecimento, se aquilo me provoca dor, ou se me fez, hoje, eu sinto gratidão porque aprendi alguma lição e resgatei aquele algo do passado. Beleza, muito obrigado, Carlos Alberto. Muito obrigado a você que assiste o programa da Sitchonay. Fica aí um forte abraço. Qualquer dúvida, liga agora, 0800-770-2600. E um forte abraço aí de toda a equipe da Sitchonay na TV. Muito obrigado. Despede-se aqui o programa Sitchonay, um modo feliz de viver. Vamos agora ser abençoados e protegidos por Deus por meio de nosso momento de oração. Oração para que o outro se torne bom. Se você pensar, fulano é mau, estará fazendo com que essa pessoa se torne pior pela força do pensamento. Segundo a lei mental, manifesta-se exatamente aquilo que se pensa. Mesmo que você esteja indignado com justa razão e queira corrigir alguém, ele não melhorará enquanto você pensar, fulano é mau, e ele está errado, e quero corrigi-lo. O certo é mentalizar assim. Na verdade, ele é uma pessoa incapaz de fazer tais maldades. Ele é bom, ele é bom. Doravante só fará o bem. Muito obrigado.